Bom dia! Um dia um pouquinho diferente para vocês. Ô, verdinho, coisa boa, hein? Verdinho é bom demais. Olha só. Coisa boa, coisa boa. Cadê as meninas? Meninas! A mulherada está ali. Olha, onde eu vou tem peixe. Olha o peixe. Peixe, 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 peixe. Olha os peixinhos. Bonitinho. Pode brincar, pode ir lá. Alice, dá bom dia pro pessoal. Assim, bom dia de cabelo pro ar que eu acabei de acordar. E é isso, galera. Vamos ver o que tem. Opa, sai de sol. Que tem preparado para o dia de hoje, né? Bora! Acompanhem, acompanhem. Acho que provavelmente vai sair em 2, 3 vídeos, hein? Alice conseguiu. Puxou pelo canudinho, primeira vez. Inédito, hein? Vamos ver se ela vai conseguir de novo. Ao vivo, filha. Puxou? Não, né? Vamos, filha, aprender a chupar no canudinho? Pela primeira vez à frente das câmeras. Não, não quer. Isso daqui é um cogumelo? Acho que é isso. É. Aqui tem várias coisas gostosas. Várias paradas. Caldinho de cana. Pastelzinho. Não tem preço. E hoje tem bastante coisa, hein? Olha quem tá aqui, ó. Alô, Zete. Beleza? Tô muito ocupado agora. Tá ocupado? Brincadeira da noite está armada. Eita! Espirra. É a brincadeira da noite. Se não tem as manhas, não entra não, que o bagulho é doido. Que será que vai dar isso, hein? Spoilers. Pra iniciar a fogueira. O que vai ter na fogueira, Zete? Jacaré. Milho verde. Quero só ver se esse milho vai ficar bom, hein? Não, na calda já brigou, já. Já tem milho com palha. Ah, o milho era com palha, pegamos sem palha. 2 Zé Mané. Ixi. Parece pequeno, né? Ai. 1, 2, 3, 4. 1 metrinho. Grosso. Daqui, ó. Da onde vem a água lá pro lago. É. Benção, né? A aguinha é tudo de bom. É isto. E aí, Zete? Esse daí tá mais difícil que não dá pra virar, né? É, mas tá quase. Isso dá pra bater no chão, né? Vai ter que cortar até o outro lado. Eita! Segura! Essa era a intenção. Ai, Zete.
Ô, coisa boa! Lembrando, rapaziada, sempre bom lembrar que isso daqui é tudo árvore caída, tá? Tudo caiu. A gente não tá cortando árvore, pelo amor de Deus. Caiu a chuva que derrubou. Pelo amor de Deus. Bora carregar, Zete. Tô indo aí. Jorge. Leigo deu a dica e o engenheiro fez. Ah, Zete, ficou perfeito. Quer melhor do que um banco móvel desse? Com suporte de vara? Ah. Eu tô agora por errado. Isso daqui... Ui! Comeu bambo. Mas tá bom, hein? Aonde você furou errado? Tá vendo aqui, ó? Aqui eu fiz um corte aqui, né? Ah. O lado de cá tinha que fazer esse mesmo corte aqui, só que cortado embaixo. Eu cortei os dois na mesma posição. Aí a vara vai ficar reta. Vai ficar tomada pra baixo. Pega aí, vamos ver como que fica. É que aqui tá mole, né, Zete? Vamos pegar um lugar duro pra ver como que fica aqui. Só por curiosidade. Agora vai ficar pra baixo, tá vendo? Ah, dependendo onde ficar. Não, mas esse aqui é só um projeto, que ela rachou o bambu lá, ó. Isso aí é um projeto. Vou diminuir um pouco o tamanho do ferro, né? É. Tem que diminuir mesmo, tá muito grande ele. Até que a terra é mais dura aqui, então não ficou legal. Mas o projeto é mais ou menos isso mesmo. É isso aí. Bom, hein? Banco removível com suporte de vara. Já limpamos o recinto, ó. Aqui, ó, tá vendo? Ó, tá tudo com coisinha aqui a gente limpou, né, mamá? E daqui a pouco a fogueira vai estar como? Ei! Você vai fazer marshmallow? Vou fazer. E milho? Milho também vou. Coloca lá as coisas, vamos arrumar nossa casa. Pai, pega a minha cabecinha. A gente vai dormir aqui hoje? Vamos? Você tem coragem de dormir aqui comigo? Tem. Só se não aparecer uma largata de fogo. Eita lá! Inédito! Inédito. Nem me avisaram, já começaram a acender o fogo. Eu vou Olha. pegar lá em cima o meu marshmallow. E é bom pra esquentar, hein? Vai pegar, a panela tá muito grossa, né? Ó, queria falar nada não, hein? Quando o lago tiver apto, vai ter fogueira com peixe. Vou pescar o peixe e vou fazer na fogueira. Hein, Zete? Oh, com certeza. Ali, ó. Ó o lago ali, ó. Quando tiver ali, já pegou, já traz aqui. Na beira do lago, a fogueira na beira do lago. Mangia che te fa bene. Opa! E a Maria começamos a brincar de palitinho. Deixa eu esconder aqui. Não vale olhar aqui embaixo, que eu tô segurando a câmera. Não vale olhar aqui, senão você vai saber quantos que eu tenho. Vai, Maria. A fogueira ali e palitinho aqui. Não vale olhar. 0.
Não. Quantos tem, você sabe brincar. É no total. Total, vai até? Esconde. Eu tenho 3 e você tem 3. 3 com 3 dá quanto? 3 com 3, 6. Para... Nossa senhora de prima. Então vai. Você, quantos tem aqui na nossa mão? Eu acho que 2. 2? Posso mostrar? Não, calma, eu tenho que falar. 2. Então tem 3. Vamos abrir? Ela sempre ganha de mim, ela é muito boa. Sério. Eu vou tirar Olha isso, 2. E ela já tira 1 e já começa ganhando. E o nosso palitinho mostra pro pessoal o que é. A mão do pai tudo suja. De pescaria do dia inteiro. Minha também, que eu peguei o gaveto ali no chão. Mostra pro pessoal o que é. É um graveto que a gente pegou no chão e cortou, né? É. Isso daqui não tem preço não, né, filha? Não. Você gosta? Conta pro pessoal se você gosta. Eu amo. Eu posso jogar esse ali? O seu palitinho? Não, eu tenho 2. Não, mas daí a gente vai perder. Aí depois não dá pra continuar brincando. Vai. Você gosta muito? Quanto você gosta? Gosto nele. Então vai, bora. Bora. Imagina quando o lago estiver em ordem aqui, hein? A gente vai pescar e vai fazer peixe na fogueira, né? Hoje eu pesquei mais do que o meu pai. Nossa, pescou mesmo, né? É. É isso, vai, bora. Fui na feira e comprei uva. Não, vamos brincar aqui. Fui pra lua e levei... Fui pra lua e levei. Fui pra lua e levei. O que você levou? Qualquer coisa. Uva. Fui pra lua, levei uva e morango. Cadê a luz? Fui pra lua, levei uva, morango e um guarda-sol. A lua, levei uva, morango e um guarda-sol e uma cabana. Você acha que seu avô vai acertar? Fui pra lua, levei uva, morango, guarda-sol, morango. Morango. Voltei pra cima, Acho que é a única coisa que a gente ganha do seu avô, hein? Essa brincadeira é boa pra gente, que a gente ganha sempre. A memória curta é complicada. Vem cá. Tá dando certo esse marshmallow, Sete? Nossa, mas só que eu deixei muito perto do fogo, mas já uma fletejadinha no canto. Deixei um pouquinho mais longe. Ah, Maria. Olha, só que essa ponta aqui queimou, tá vendo? Se eu pegar outra, deixar ele mais longe pra ver. Deixa eu ver como ficou, traz aqui. Porque na verdade é só esquentar ele sem... Calma, para de mexer, filho. Que ficou assim. Tem que deixar ele mais Ah. longe um pouquinho. Só queimou a parte de pontinha. cima. Então tramando aí. O meu avô tá fazendo milho e eu tô fazendo meu. Eu não tô fazendo milho não, Maria. Ó esse espeto quente de mim. Maçã, milho, é outra coisa. E aí, o que você acha? Não sei, você que manda, eu só quero uma manteiga e um salzinho. Ô pai, sem querer. Eu tô quieto. Foi sem querer, pai, eu tropecei. Você tá pondo a mão nesse negócio aí toda hora. Não, só tô vendo a pesquisa. Isso aqui já tá bom. Cadê a lua? E ó, é nesse visual Manteiga ou margarina, meu? que a gente faz a fogueira. Ai, esconderam a lua! É uma nuvem. Bem na hora que eu fui filmar, a nuvem entrou. Olha lá ela, olha lá ela. Tá bonito, tá bonito. Não, ela fica dura. Agora não. Mas vai ficando duro, né?
milho no papel alumínio, linguiça Depois, E eu assando. Você já tá no doce, né, filha? Marshmallow. É marshmallow. E aí você vai O que você quer falar, filha? Tá gostoso? tá danado de bom. Tá danado de bom. Milhinho, linguicinha. Oh, delícia. Só pôr uma margarina, um salzinho e está pronto. Finalizamos o dia de hoje com essa fogueira maravilhosa. Oh, bênção. E é isso. Vamos ver se dá pra ver eu. Não dá pra ver eu. É isso, galera. Mais um dia. Graças a Deus. Deixa aí nos comentários se vocês gostaram ou não. Esse símbolo maravilhoso para finalizar o vídeo de hoje. Beijo no coração de todo mundo. Até o próximo vídeo.